É uma espécie de bengala. Não, estava aqui. Não pude. Senta-te ali. Senta-te ali. Então, sobre o Rodrigo, há uma pessoa a falar muito melhor do que eu, portanto, no toque não é falar, é cantar, fazer música e cantar. E eu vou deixar de falar o Rodrigo através dos seus poemas. E aqui e ali vou dizer algumas historiazinhas interessantes sobre um poema, porque teve alguma razão de ser essa história e o poema nasceu por alguma coisa. Mas, no geral, eu vou cantar os poemas seguidos uns aos outros. Quem fala é o Rodrigo. Ao longo do meu caminho, ao longo do meu caminho, com ninguém a camarada, sozinho vou mais sozinho, mas mais vai acompanhar. Não chega a vida neto, vou talvez morrer sem bem, mas fiel aos meus afetos e fiel aos meus desejos. Pensativa dos meus olhos apagados, é natural que reviva para sempre a tua face. Entre mil papéis dispersos vou-me acercando do fim. Graças a Deus que os meus pés já não precisam de mim. E cá estou no advento, já da minha meia-idade, com certo comportamento e vindo a fidelidade. Entre mil papéis dispersos vou-me acercando do fim. Graças a Deus que os meus versos ao longo do meu caminho, com ninguém a caminhar, sozinho ou mais sozinho, mas mais bem acompanhar. Vai-se melhor do que mais bem. Há vários Rodrigos, há um Rodrigo extremamente sarcástico. E há um tipo que eu detesto e ele detestava também, que era o Saramago, portanto vocês vão levar para o Saramago. Saramago, segundo Nosso Senhor. Este ano, Senhora, terá comigo o pesado em casa, intenção. Eis-lei concisa a llorar por Saramago, que coitado vai precisar, a llorar por Saramago, que coitado vai precisar. Não tivesse Cristo Rei um tão imenso fair play, e já irmão Saramago agora teria paz. Com choro e língua de palco, o seu sacrílego salmo. Com choro e língua de palco, o seu sacrílego salmo. José Saramago, visto ao vivo por Jesus Cristo, Saramago, o escritor, biografadinho e descrito, segundo Nosso Senhor, a fim de ser bonito e convido, segundo Nosso Senhor, a fim de ser bonito. O que o salva é Cristo Rei, ter um tão grande fair play, quando na Virgem Maria este Evangelho vermelho, onde é que já não estaria? Este Evangelho vermelho, onde é que já não estaria? Proponho assim por descargo, como quem dá a camisa, rezamos por Saramago, que bem precisa, coitado, bem gostei. Fosse para si todos este ano, Senhor, atrás comigo pesado em casa, intenção extra e concisa, a de orar por Saramago, que coitado bem precisa, a de orar por Saramago, coitado, vai crescer. Este fado bocado, eu vou cantar muitas coisas do Rodrigo que normalmente não canto. E uma delas foi o fado bocado, quando foi o incêndio aqui do Chiado, eu tenho enorme mar bocado. E relatei ao Rodrigo a minha experiência. Fui para o cimo do meu prédio e o último prédio que ardeu totalmente foi a 20 metros do meu. Portanto, eu vivi um bocado as fagulhas de uma lareira, eram os rolos dos tecidos do Grandela e do Armas de Giada, eram as fagulhas. Estava lá no telhado, mas não sei o quê. Não podia fazer nada, mas quando fui para o telhado ver. E depois o Rodrigo pediu-me para contar e fez este poema. Este poema é aquilo que eu poderia ter feito se fosse poeta. Ele fez por mim, eu musiquei e vou cantar hoje por uma, talvez segunda vez em 20 anos. Falo do carro. Acordei e vi arder uma das 7 colinas, mas não por valer. Reuni às ruínas, mas não lhe pude valer. E reuni-me às ruínas, foi como perder ao jogo. Um dos pontos cardeais do teu regaço, mãe, vestidos da cor de fogo. Não os ponhas nunca mais, Lisboa, não te vão mais. Já ajuda a Pessoa aldeia, do alto da minha casa, vai a Lisboa, a ferro Coimbra, a lua do que vejo a Lisboa, a ferro Coimbra. Ainda assim não desar e ai minha voz sobrevive. Alma nos prédios maus, Nossa Senhora cai, vai a Lisboa e a língua, e sei, e terra mal. Nossa Senhora cai, vai a Lisboa. A noite em Lisboa já deram por hoje o que tinham a dar. Olha a Madragoa quase a madrugar. Anda Pessoa, anda-te deitar. Caminharmos à toa, andar por andar, no teu passo Pessoa assim devagar. Bem vês que a estoa faz mal se calhar. A idade não perdoa e começa a esfriar. Onde uma canoa para divagar. Anda Pessoa, anda-te deitar. Também não é boa a ideia vulgar de jogar cá a coroa num retiro ou num par. Fala tordoa, dá-nos que pensar. E a tarde Lisboa está mesmo a acordar. É tarde Pessoa para passear. Anda Pessoa, deitar. Na vida ressoa o gás e a gás. Olha a Madragoa quase a madrugar. Anda Pessoa, anda-te deitar. É tarde, Lisboa está mesmo a acordar. Verás não atrai, bacanais de barcarola. Já das ondas sobresais, já do mar emerges mais, saltas do lar, de soltar. Decorados, decorados, miraculares de coroa, saltam contigo os metais sem par do teu par de agora. Chamai-me aquela mulher que eu vi em Times Square, como alguém, oh Deus dará, que ama a Broadway, o Broadway, o vai-vai das aventuras, num bom ar às escuras. Sim, chamai-me essa mulher que eu vi em Times Square. Sim, chamai-me essa mulher que eu vi em Times Square. Corpo humano em grande plano há. Amba e Eva no batom castalhosa, fugir, não sejam tímidos. Teclado de piano, oh meu Deus, para estudos de alto estilo, mesmo nas mãos de qualquer americano tranquilo, e às profundas do profundo peça-lhe, chamai-me aquela mulher que eu vi em Times Square, como alguém que eu vi, que amarrou o brotar, o pai vai nas aventuras, num bom arém. Sim, chamai-me essa mulher que eu vi em Times Square, corpo humano em grande plano, amba e Eva comigo, teclado de piano, sempre estudos de alto estilo, mesmo nas mãos de qualquer americano tranquilo, que às profundas do profano peça-lhe, chamai-me aquela mulher que eu vi em Times Square, como alguém, ó Deus dará, que ama a Broadway e o proar, o vai bem nas aventuras, num bom harém às escuras. Sim, jamais essa mulher que eu vi em Times Square. Sim, jamais essa mulher eu vi em Times Square. Agora, então, agora vamos cantar uma coisa, que eu também canto muito pouco. Um poema noturno, velho livrinho, com outro nome. Ele fala aqui de Charles Aznavour e fala aqui de Vai Morrer de Amor, Vai Morrer de Porto ar, que foi um poema de uma música que o Charles Aznavour compôs para Amália Rodrigues. Não sei se se lembra que é da minha idade, mas Vai Morrer de Amor, a Amália cantava isto muito bem. E o Rodrigo pegou nestas coisas, nestes ambientes de Aznavour e da Amália, que são duas entidades que eu gostava muito. E fez aqui um poema muito bonito e eu vou contar. Tem assim um ambiente de noite boémia, fim de noite. Dormi tal divã, carceia no sofá. É noite, é manhã, eu sei lá. Sei que ao laço na rua, nada o calará. E oxalá perdoo, amor, oxalá. Vós que assim procuro cercar-me o sofá. Ai morrer de amor, ai morrer por doar. Cismam o abajur, tu ao Deus me darás. E eu que me torto, eu amor, vê lá. Ouço as na rua cantar. Ai morri d'amor, ai morri por ar. Sol no abajur, noite no sofá, canta o Aznavour, ai morri por ar. Vós que sádico, males que ai não há, não existe já, nem nem o Aznavour, por mais que murmure, ai morrer de amor, ai morrer por doar. Canta Aznavour, canta, canta lá, ai morrer de amor, ai morrer por doar. Cismou abaixo e a luz que dá o Aznavour à sua que te juro, ai morrer de amor, ai morrer de amor, ai morrer por doar. Já é de manhã, será, não será, dormi tão divã. Carceia o sofá. Outra coisa que canto muito pouco. Gosto dela pelas referências que o Brasil, um poema chamado Vou-me Embora para Brasília, tem uma série de referências que eu também gosto muito e, portanto, desde o Vinícius. Em brasileiro. Abraço a brisa de abril, na brandura abrasadora. Vou-me embora pro Brasil, vou-me embora, vou-me embora. Você me cede um conselho, de certo, de conselho. ao nosso Manuel, não me diria que não. Mas você bem sabe que é silêncio em digressão. Na verdejante vigília, ponho o meu sonho em desfile e vou-me embora pra Brasília, que é o brasão do Brasil, sem deixar quaisquer indícios, sem causar qualquer desvio. Vou-me avistar com Vinícius, vou-me embora pra Brasília. Vou e vou e vou e vou pra perto de seu Gilberto e dessa incessante Sicília de alguma nega fulou. Vou-me embora pra Pazárgada, lá estou bem mais em família. Vou-me embora decidido, vou-me embora pra Brasília. Convidado para concorrer a um concurso em Coimbra, para um concurso em Coimbra, fui convidado pelo CDS na altura, porque estava o programa de solidariedade muito em coisa, e o CDS organizou um concurso de música e poesia em Coimbra por causa de solidariedade. E eu fui convidado pelo José Gama, que era na altura, para compor uma música para ele. Falei ao Rodrigo, estava na Rádio de Nascença. Isto era pai de 6 da tarde, Sr. Rodrigo, é pá, falou o José Gama, e passei-lhe o que é que disse, é pá, Polónia, está bem, não é? E eu fiz qualquer coisa, lá eu estava na Rádio de Nascença com a viola para cantar o Rodrigo, esta coisa litania polonesa, pronto, e é isto que eu vou cantar agora. Tem um coro, vocês cantem. Isto fala, é um poema que tem a ver com aquela... ou a parte soviética da Guerra Fria e das invasões da Polónia, da Hungria, da Checoslováquia e das... Isto é um poema muito nessa linha. Não é? Presos vão, mas estão de pé, dando as mãos, chegam e são. Por quem é que os sinos dobram? Por quem é que os sinos dobram? Espaldados pela fé, estão de pé e não se sombra. Por quem é que os sinos dobram? Por quem é que os sinos dobram? Nossa Senhora das noites de insônia, defenda a Polónia, da própria Polónia. Nossa Senhora das noites de insônia, defenda a Polónia, da própria Polónia. Os ecos dos tchecos, quem é que os apaga? Gibões soviéticos e roupa em praia. Jantas, jantas, em lubre Berlim, à força de tanque se esmaga a Hungria. Nossa Senhora das noites de insônia, defenda a Polónia, da própria Portugal. Nossa Senhora das noites de insônia, defenda a Polónia, da própria Polónia. E o muro gelado de arame farpado que corta Berlim, e o brado abafado no ensanguentado chão de Catim, foi tudo gerado assim, sempre assim. Nossa Senhora das noites de insônia, defenda a Polónia, da própria Polónia. Nossa Senhora das noites de insônia, defenda governo da Polónia, da própria Polónia, Nossa Senhora das noites de insônia, governo da Polónia, da própria Polónia. Estava iminente, ou pensava estar iminente, uma invasão da Polónia pelo exército polaco. Só não houve por causa dos polacos que fizeram um Estado fictício. E a Jaruzelski substituiu conseguiu convencer os russos, mas está iminente um meio de sangue. E daí a canção como ganhaste o concurso. Valeu o meio aos Estados Unidos, a única vez. À capital do mundo. Bem, eu vou fazer uma estreia mundial. Quando soube do António Manuel, quando vi o poema, e ele fez um fácil para o livro também, fez um poema fantástico, eu fui ver e sabia que estava cá no livro um poema que o Rodrigo tinha dedicado ao António Manuel Cotefiano. E emocionado. Logo que recebi o livro, até tenho aqui a data, mas foi em janeiro, foi no princípio deste ano. Quando recebi o livro, fui ver e musiquei o poema para cantar ao António Manuel, que infelizmente não está aqui. E vou cantá-lo aqui, ainda um bocadinho mal alinhavado, mas vocês vão me desculpar. Chama-se Poema Libelo para ano bissexto. Bato, me debato, e combato corpo a corpo, com a náusea destes dias. Meu coração é hoje um gato morto. Sabia. Que calcaste aos pés este país e que quebraste todo um pacto de sangue. Vês como num lance se desfez desde areias o que é grande. E ainda há quem a traição aceite, quem nada disto condena. Gente que em tragédia se diverte, solene e solerte. O grande descampado do meu peito era o último reduto do passado, mas foi desfeito e por ele ando culpado. Em mim reuniu-me não há ninguém que saiba condenar a arrastar-me nas ravinas da raiva. Bato-me, debato-me, combato corpo a corpo toda esta derrocada. O meu coração é hoje um cato morto, mas nada. Mais nada, mais nada, mais nada. Outro poema que musiquei na mesma altura, pela mesma razão, dedicado a Walter Ventura, que é pena não estar aqui, acho que não posso saber. Um poeta às portas da morte, entre parênteses, a fixar em voz alta. É preciso que se saiba porque amor, é preciso que se saiba quem me mata, é preciso que se saiba que no fogo desta angústia é da pátria tão sólida que se trata. Se se trata de pedir-lhe algum socorro, o seu socorro vem a estalos de chibata e não ata nem desata o nó cego deste fogo. Que tão há quem morreu uma vez de barco, a não ser com a forca a que recou, e que é barata. É preciso que se saiba porque morro em gato, um nó e uma gravata. Presídio, deserto, morro, baldio ou bairro da lata. Não importa lá ao certo saber onde andar na cata de data. É preciso que se saiba porque vou no meio deste ponto de sucata. É preciso que se saiba porque vou e que és tu, madre e grata, quem me mata. Olha a andar daqui o andeiro, a